abertura da ata da reunião anterior pelo deputado Elismar Prado. Proceder à abertura da ata da reunião anterior. Ata da 20ª reunião ordinária da 1ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura, em 26 de março de 2019, às 14 horas e 2 minutos, havendo número regimental, o presidente declara aberta a reunião. A deputada Ana Paula Siqueira, segunda secretária ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. O deputado Arlen Santiago, terceiro secretário, nas funções de primeiro secretário, lê a correspondência constante da mensagem 16 de 2009, encaminhando substitutivo ao projeto de lei 367 de 2019 do governador do estado e de ofícios. Isso posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados a proposta de emenda à Constituição número 25 de 2019. Os projetos de lei números 554 a 557, 559, 561, 563 a 565, 567 a 569, a 579 de 2019. Os requerimentos números 436 a 450, 452 a 457 e 459 a 475 de 2019. Os requerimentos ordinários, números 325 e 328 de 2019, e comunicação do deputado Gil Pereira, profere discurso a deputada Laura Serrano e o deputado Carlos Pimenta, e após questão de ordem suscitada pela deputada Laura Serrano, prontamente respondida pelo presidente, o deputado João Leite, a deputada Ana Paula Siqueira e o deputado André Quintão. Esgotado o prazo destinado a esta parte, passa-se a segunda parte da reunião, em sua primeira fase, momento em que suscitam questões de ordem a deputada Laura Serrano e os deputados Noraldino Júnior e Cleitinho Azevedo. A seguir, a presidência informa ao plenário que foram aprovados, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos números 437, 446 a 449, 464 a 466 e 469 a 473 de 2019. E defere cada um por sua vez os requerimentos ordinários números 328 e 325 de 2019. Ato contínuo, o presidente verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião convocando os deputados e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 27 às 14 horas. Anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Esta é a ata, presidente. Muito obrigado, deputado Elismar Prado. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovada. A presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos... Com a palavra, deputado Cristiano Silveira. Ah, ele é secretário, não pode, né? O deputado Celinho Cidrocel, com a palavra, para nas funções de primeiro secretário, proceder à leitura das correspondências. Oi. Não votar ninguém, não é de fala. Correspondência, ofício número 4/2019 do presidente do Tribunal de Justiça, encaminhando o requerimento ordinário número 329/2019, em que solicita o desarquivamento do projeto de lei 4.960/2018, que dispõe sobre a extinção da serventia do ofício do registro civil das pessoas naturais e de interdições e tutelas, com atribuição notarial do Distrito de Quartel do Sacramento, município de Bom Jesus do Galho,
comarca de Caratinga. Essa é a correspondência, presidente. Muito obrigado, deputado Servinho Citrocel. Agora, a presidência passa a receber proposições e conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. A palavra seria agora do Servinho Citrocel, mas em entendimento seria com o Cristiano, com o deputado Elismar Prado. O deputado Elismar Prado falaria primeiro, o Servinho falaria depois em quarto lugar. Com a palavra, deputado Elismar Prado. Obrigado, presidente. Saúdo todos os presentes e o público que nos acompanha em casa. Senhor presidente, deputados e deputadas, quero repercutir aqui desta tribuna um evento importante que participamos na última segunda-feira, dia 25, lá no município de Uberlândia, tanto eu como o deputado federal Wellington Prado. Fomos convidados pelo senhor doutor Eurípides Barra, que é o diretor do Hospital do Câncer em Uberlândia. Da mesma forma, o senhor Renato Pereira, que é o presidente do grupo Luta pela Vida, que é a entidade, né, que apoia o Hospital do Câncer, que organiza todo o trabalho de voluntariado. Enfim, nós somos convidados para um momento muito importante, que é um grande sonho nosso já há alguns anos, que é a ampliação do Hospital do Câncer. Nós conseguimos, finalmente, ali terminar as obras do terceiro e quarto piso, né, que são ali respectivamente o centro de transplante de medula óssea e o centro cirúrgico, né, que foram construídos com emendas do deputado federal Wellington Prado. Inclusive, quero agradecer o grupo Luta pela Vida, que está entre as melhores 100 ONGs do Brasil. Né, receberam uma premiação importante no ano passado, e eles que fazem um trabalho ali extraordinário de apoio aos pacientes com câncer e desenvolvem uma série de campanhas no sentido de contribuir, né, ali com a construção e com a manutenção também daquele grande hospital, que não é o Hospital do Câncer de Uberlândia, como eu bem disse, é o Hospital do Câncer em Uberlândia, né, que nós atendemos ali mais de 80 municípios da região, né, são, no ano passado, foram cerca de 8 mil atendimentos e para mais de 80 municípios, por isso que é o Hospital do Câncer em Uberlândia. No ano de 2016, né, o deputado federal Wellington Prado fez um compromisso, presidente, de colocar todas as emendas que ele tem direito como deputado federal, que é a prerrogativa do deputado, indicar 15 milhões ao orçamento da União. Então, naquele ano, ele colocou 15 milhões destinados ao Hospital do Câncer de Uberlândia. E, a partir daquele momento, ele fez um compromisso, inclusive público, registrado em cartório, que ele vem cumprindo rigorosamente, de colocar 100% dos recursos que ele deve colocar para a saúde para os hospitais do câncer. Então, entre 2016 e 2019... nós já indicamos 31,5 milhões para 29 hospitais do câncer em todo o estado de Minas Gerais. Porém, né, esse é o trabalho em todo o estado, mas na segunda-feira estivemos em Uberlândia, repito, entregando ali o centro de transplante de medula óssea, bem como o centro cirúrgico oncológico. A obra, senhor presidente, deputados, é simplesmente extraordinária. A Uberlândia passa a atingir um nível muito grande de qualidade. São poucos hospitais no Brasil que têm todo aquele equipamento. Inclusive, com toda a modernização que nós conseguimos colocar no Hospital do Câncer em Uberlândia, ele vai deixar, né, depois das novas alas construídas, sendo equipadas, ele vai deixar de ser referência regional para se transformar num centro de tratamento de câncer de referência nacional, né?
inclusive, assim, uma modernização extraordinária. Dou exemplo do piso, todo o piso do hospital é um piso antibactéria, né? Então, assim, ele é equipado com tudo que há de mais moderno, no sentido de construção realmente voltada para os hospitais. Então, quero parabenizar o deputado Elton Prado, e ele prova aqui, realmente, como você pode destinar muito bem uma emenda parlamentar, né? Que pode fazer uma grande diferença na vida de tantas pessoas. Então, quero parabenizar esse compromisso. Além de Uberlândia, vou destacar, por exemplo, o deputado Elton Prado indicou 5 milhões para a Santa Casa de Belo Horizonte, que faz um trabalho extraordinário. Estivemos visitando lá, atende toda a região aqui, né, e tem uma grande demanda, né, a demanda muito grande lá da Santa Casa, foram 5 milhões. Araxá recebeu 1 milhão. Patrocínio, Hospital do Câncer de Patrocínio, recebeu 1 milhão também, já foram pagos. Quero parabenizar a parceria e todo o empenho também nesse trabalho do vereador Tiago Malagoli, que contribuiu muito conosco. E, presidente, deputados, aqueles municípios que não têm ali, né, o tratamento, a gente sabe que são tratamentos de alta complexidade, então os pequenos municípios não têm, as pessoas obrigatoriamente precisam se deslocar a um centro onde tem o tratamento. Então, nós colocamos aí vans para diversas associações do câncer, né, já receberam, inclusive, para fazer o transporte. São vans todas adaptadas, que garantem toda a segurança e conforto. Por exemplo, Ituiutaba recebeu essa van, o município de Monte Carmelo também, que fará também o transporte dos pacientes que fazem hemodiálise. Da mesma forma, Campina Verde recebeu a van, Cachoeira Dourada, já entregamos a van também. Quero parabenizar a vereadora professora Núbia, que faz um trabalho fantástico lá em Cachoeira Dourada e nos deu todo o apoio nesse trabalho também, aí, de assistência às pessoas com câncer ali de Cachoeira Dourada e da região. Da mesma forma, parabenizar o vereador Marquinho, da farmácia de Santa Vitória, que fizemos também a entrega para a Associação dos Voluntários, lá de Santa Vitória. Enfim, presidente, parabenizar esse trabalho, né, do deputado Elton Prado, que faz a grande diferença. E hoje ele já é considerado o deputado que mais trabalha em defesa dos pacientes com câncer em todo o Brasil. Em todo o Brasil. Inclusive, Virgílio, o deputado Elton Prado articulou lá na Câmara Federal agora, e nós teremos, e isso é histórico, é um marco, teremos a instalação em breve da primeira comissão, né, que vai tratar especificamente dessa temática. Né, uma comissão que vai amparar aí, todos os pacientes com câncer, né, a comissão que fará o enfrentamento, né, ao câncer, e que vai receber todas as entidades representativas e que vai fazer uma discussão muito profunda dessa questão a nível nacional. Então, será uma comissão muito importante e a gente precisa melhorar os nossos índices aqui no Brasil com relação ao enfrentamento, né? Só para dar um dado, lá nos Estados Unidos, por exemplo, aquelas pessoas acometidas com câncer maligno, eu falo aquele caso mais grave, né? Lá eles têm um índice de cura, né, de, para cada 10 pacientes, 7. 7 pacientes, ou seja, 70%. Estou falando dos casos realmente malignos graves. Aqui no Brasil chega a cada 10, 3 ou 4. Então, a gente está perdendo muitas vidas ainda. E por que isso acontece, segundo os especialistas que nós acompanhamos de perto? É devido a todo o processo burocrático, desde o primeiro atendimento até o início do tratamento. Então, o câncer tem pressa e a gente precisa encurtar esses tempos de todos esses processos aqui no país. E, e essa comissão, que vai ser presidida pelo deputado federal Elton Prado, tem um papel fundamental nessa discussão, né, para que a gente possa melhorar esses índices, salvar mais vidas, e temos todas as condições para fazer isso. Né. Eu já falei aqui do dado, né, de que nós atendemos lá, inclusive para dar um dado aqui lá da região, só do Triângulo Mineiro, no ano de 2017, houve um aumento de 14% no aumento de casos de câncer. Foram mais 4 mil casos só lá naquela região. Então, a gente sabe, né, com o aumento da expectativa de vida, a questão até da própria qualidade de vida mesmo, a questão, e a comissão
de Enfrentamento ao Câncer em Brasília vai poder discutir essas questões. A questão de segurança alimentar, a questão dos agrotóxicos, como está a nossa qualidade de vida, o nosso estilo de vida. Tudo isso tem um impacto muito grande, né, no sentido de a gente desenvolver políticas e ações preventivas para poder proteger toda a nossa população. Quero conceder uma parte ao deputado Virgílio Guimarães. Obrigado, deputado Elismar Prado. É oportuna a sua intervenção, porque a questão do câncer é uma questão de modo de vida, de aumento da poluição, de uma série de circunstâncias da vida chamada moderna, que aumenta. Mas o principal elemento que, felizmente, também acumula um percentual cada vez maior do câncer é o aumento da expectativa de vida. Quanto mais a pirâmide etária envelhece, ainda bem, mais pessoas vão morrer de câncer ou vão contrair o câncer. Nesse sentido, é muito oportuno cada vez mais ter parlamentares, governos que apoiem os trabalhos de prevenção e de tratamento do câncer. Então, não sei se lá foi uma comissão especial ou uma frente parlamentar, mas sem nenhum conflito com a Comissão de Saúde, essa ideia de ter um grupo de parlamentares que atua especificamente no apoio aos hospitais do câncer, aos tratamentos do câncer, prevenção do câncer, é extremamente oportuno, e o cumprimento de Vossa Excelência pelo pronunciamento e pelo trabalho que vem fazendo, bem como o deputado Wellington Prado. Obrigado, deputado Virgílio. Vamos trabalhar nesse sentido e vou contar com Vossa Excelência. Deputado Gil Pereira, uma parte. Quero também parabenizar o trabalho de Vossa Excelência, Elismar Prado. Da mesma forma, né, o nosso colega Wellington Prado, em Brasília, sou muito do seu trabalho, Ministério da Saúde, e uma pauta muito importante, realmente, a prevenção, como o Virgílio falou aqui, do câncer, que hoje cresce muito, pela expectativa de vida. Então, quero enaltecer e parabenizar o trabalho que você tem feito em Uberlândia e no Triângulo. E quero que também, aproveitando essa parte, dizer do meu pesar, mais uma vez, Montes Claros, Norte de Minas, perdendo mais uma coisa. Já não basta, né, dia 1º vai ter a questão, né, do pedágio, agora a Gol anuncia que vai deixar de operar em Montes Claros para Belo Horizonte. Por que, deputado Antônio Casarantes? Porque o ICMS São Paulo do querosene baixou muito, e Minas Gerais, embora tenha o compromisso e a fala do governador, não baixou. Então, a partir de abril, a nossa Montes Claros, não só Montes Claros, mas todo o norte de Minas perde, né, o voo. Vai ficar só Azul, né, sem concorrência, o preço da passagem já é exorbitante, agora sem concorrência mais ainda. Então, quero fazer esse registro e agradeço, né, o deputado Elismar por essa parte. Obrigado, deputado Gil Pereira. E concluindo aqui a ideia, quero reiterar o nosso agradecimento ao doutor Eurípides Barra, diretor do Hospital do Câncer em Uberlândia, pelo convite. Fizemos lá a inauguração da conclusão das obras do Centro de Transplante de Medula Óssea e também o Centro Cirúrgico. Né? E agora a luta é para fazer, né, equipar todo esse espaço que foi ampliado para que a gente possa dar um salto de qualidade, atender mais pessoas. E reitero aqui, né, parabenizando o deputado federal Wellington Prado, que fez o compromisso de colocar 100% das suas emendas da área da saúde para os hospitais do câncer. Já foram 31,5 milhões para 29 hospitais que fazem o tratamento do câncer aqui no estado de Minas Gerais. É isso, presidente. Obrigado. Muito obrigado, deputado Elismar Prado. Com a palavra, deputado Cristiano Silveira. Presidente, nobres colegas, quero cumprimentar a todas e a todos, desejando aqui uma boa tarde aos amigos e parceiros aqui de parlamento e de luta. Eu, presidente, quero dividir minha fala aqui em duas etapas. Na primeira, quero falar mais sobre Minas Gerais. Na verdade, reforçar aqui uma reivindicação que eu já fiz em oportunidades anteriores, com relação às escolas do nosso estado. Objetivamente, sobre as duas últimas que eu citei aqui na minha intervenção,
que é a Escola Estadual João dos Santos, em São João del Rei, uma escola centenária, e que está parcialmente interditada porque precisa de reformas emergenciais. Essa escola, entre outros alunos, teve o ex-presidente Tancredo Neves e outras lideranças, artistas, escritores do estado de Minas Gerais. É uma escola que tem mais de 1.000 alunos e que necessita uma atenção especial por parte do governo do estado. Eu estive com a secretária de Educação, informei que a obra prevista, num projeto feito ainda no governo anterior, era da ordem de R$1.200.000. Mas que era possível fazer uma intervenção na parte estrutural, que custaria em torno de R$300.000. Não cuidaria, vamos chamar, da parte estética da obra, mas garantiria segurança para que os alunos pudessem ali permanecer. E lembrando que essa escola funciona, por causa disso, da intervenção, da interdição parcial, funciona no segundo endereço, pagando aluguel de mais de R$11.000 por mês. Ou seja, ao longo de alguns anos, essa parte da obra estrutural já se pagaria e não gastaria da gente estar desprendendo recursos para o pagamento do aluguel. Então, eu quero reforçar o pedido que eu já fiz aqui, apresentei o requerimento aqui à mesa, estive com a secretária na Comissão de Educação, a professora Beatriz Cerqueira aprovou para nós esse requerimento na Comissão de Educação com os outros colegas, e eu estou reforçando, eu acho que é uma obra emergencial. O Ministério Público agora, no município, já determinou também que seja garantida a interdição de parte da escola com a remoção dos alunos. Daqui a pouco, penso eu que as atividades ali poderão ser, inclusive, interrompidas. Então, fica esse apelo ao governo para que tenha a sensibilidade de atender emergencialmente a Escola João dos Santos na cidade de São João do Rei. E também a Escola Adelaide Bias Fortes, na cidade de Barbacena. Mais de 1.000 alunos, uma intervenção que precisa ser feita no telhado daquela escola. O projeto já está todo pronto. Sabemos a dificuldade financeira do estado, mas eu penso que, ainda no governo passado, com todo o problema financeiro que nós passamos, nós não interrompemos as obras emergenciais em algumas escolas. Claro, não deu para se fazer em todas, mas esse trabalho ele não foi interrompido, ele não foi encerrado. Então, fico aqui esse nosso pedido. E aproveitando também para dizer que eu tenho passado muito pela BR-381, liga aí Belo Horizonte, até passando por João Molevade, até Governador Valadares, e eu tenho percebido que as obras estão paralisadas. Não vejo mais máquinas no canteiro de obras, não vejo mais movimentação de trabalhadores. Estou apresentando um requerimento à Comissão de Transportes, pedindo informações ao DENIT com relação ao cronograma da obra, se realmente estão paralisadas, se não, se estão apenas suspensas, se há previsão dessa retomada, que é uma obra importante, fundamental para Minas Gerais e também para o país, pela importância da escoação da produção e trânsito de passageiros. E lembrando que ali já foi batizada de Rodovia da Morte, né? Pelo número de acidentes com vítimas fatais que já aconteceu na BR-381. Então, eu estou pedindo aqui informações ao DENIT e acho que é importante que a Assembleia faça um esforço conjunto também com as nossas bancadas de deputados federais e senadores para que essa obra seja retomada, uma obra estruturante fundamental para o Estado de Minas Gerais. Com a sua parte, deputado Celim. Quero agradecer ao deputado Cristiano pela parte, mas parabenizá-lo, deputado Cristiano, pela iniciativa de apresentar um requerimento ao DENIT com relação às obras de duplicação da 381. Nós sabemos da importância dessa duplicação, dessa obra, por parte do Ministério de Infraestrutura do Governo Federal, uma obra que já se arrasta há anos, uma obra que é uma reivindicação de toda a sociedade de Minas Gerais, e principalmente do nosso leste de Minas e como também do nosso Vale do Aço, da região metropolitana. E eu quero juntar ao seu requerimento, mas fazer um apelo à bancada de deputados federais para que todas as emendas de bancada de Minas Gerais possam ser destinadas para a duplicação das obras da 381. Nós temos hoje só dois lotes em andamento, o lote 3.1 e o lote 7, que liga Caeté a São Gonçalo e que liga Jaguaraçu até Nova Era. E nós precisamos hoje de um empenho do governo federal de mais de 240 milhões para somar ao que tem hoje no orçamento do governo federal para que esses dois lotes possam ser concluídos.
Então, eu aparteio no sentido de que a gente possa estar pedindo à bancada de deputado federal fazer frente ao Ministério de Infraestrutura para que possamos centralizar os recursos de bancada federal para que esses lotes possam ser terminados. Parabenizo a Vossa Excelência. Obrigado. Deputado Celinho é deputado atuante na região do Vale do Aço, também na região do Rio Doce, conhece bem a realidade da BR-381. Então, acho que agora nós temos que colocar isso, Celinho, na nossa agenda de trabalho, de luta, de pauta, e pedir ao governo que retome essa obra que é tão importante para, para o Estado de Minas Gerais. Bem, e para encerrar a minha intervenção com relação aos assuntos que diz respeito ao Estado, eu queria voltar a fazer um novo apelo ao governador Romeu Zema. Qual que é o pedido? Do desarquivamento do projeto que trata dos atingidos por barragem em Minas Gerais. Esse projeto foi arquivado no final do mandato passado, projeto de autoria do governador Fernando Pimentel, e até o presente momento ele não foi desarquivado. A Assembleia já fez dois importantes gestos nas questões dos impactos minerários de barragem em Minas Gerais já nessa legislatura. O primeiro projeto que nós aprovamos aqui na Assembleia de Minas nessa legislatura foi justamente o projeto que trata das barragens, endurecendo as regras para o estabelecimento desse tipo de empreendimento. Muito importante, em resposta ao que tem ocorrido em Minas Gerais nesses crimes, como houve em Mariana, como houve também em Brumadinho. Uma resposta pronta. E, mais recentemente, a instituição da Comissão Parlamentar de Inquérito para investigar as causas e as responsabilidades do rompimento também da barragem de Brumadinho. Então, a Assembleia tem feito o esforço de dar a resposta naquilo que lhe compete com relação aos problemas que nós temos vivido por barragens aqui em Minas Gerais. Lembrando que o projeto das barragens trata de barragem, mas não fala sobre os atingidos. O projeto dos atingidos, construído com os movimentos sociais, com o MAB, é importante que seja votado. O governador Zema precisa ter essa sensibilidade. Vimos que algumas de suas falas e pronunciamentos que foram dados à época, por ocasião daquela tragédia de Brumadinho, foram, até certa medida, simpáticas à mineradora, Vale do Rio Doce. Precisa que seja dada uma resposta para a comunidade e a população que é atingida por barragens. Então, eu estou fazendo aqui, de novo, o apelo para que essa matéria seja votada. Sabemos que o governo tem aí na agenda, de curto prazo, a discussão aqui da reforma administrativa, legítima. Todo governo tem que implementar um modelo administrativo a contento do perfil da sua gestão. Evidente que não dá para concordar com tudo. Tem pontos na reforma que nós vamos debater. Já debatemos aqui na audiência pública e vamos debater também aqui no plenário. Aceitamos até a extinção de alguns órgãos a bem da economia, do recurso público, não há problema, mas nós vamos discutir para onde vai a política pública. Há políticas públicas que não podem ser extintas junto com aquilo que está sendo proposto nessa reforma da Previdência. E também o governo já está sinalizando, né, plano de recuperação fiscal, inclusive dizendo para os prefeitos que o restabelecimento da regularidade do repasse para as prefeituras estaria condicionado à Assembleia aprovar um plano de recuperação fiscal. Ainda não vi essa proposta, não sei qual que é a proposta que o governador vai mandar para cá. A proposta que foi apresentada para outros estados, ela é extremamente perversa para Minas Gerais, para os prefeitos e municípios, porque tem a suspensão da possibilidade de convênios, repasse de recursos através de convênios, e para o servidor público. Vai impor uma carga de sacrifício muito alta para o povo de Minas Gerais e duvido de quais são as vantagens de contrapartida que o governo federal traria para nós. Ao conselho da parte, deputado João Vitor Xavier. Deputado, eu vou começar pelo início da sua fala. Vossa Excelência falava sobre a questão da mineração. Eu quero agradecer essa oportunidade da parte, pedir a ajuda de Vossa Excelência, de todos os deputados da Casa. No dia de ontem, eu estive com o secretário de Meio Ambiente do Estado de Minas Gerais e apresentei a ele uma proposta para a questão da Serra da Piedade, pedindo a ele que o Estado encampe o apoio à sociedade de Caeté, de Sabará, a todos que lutam contra a mineração na Serra da Piedade, e com um caminho de solução, para que não fiquemos apenas naquele discurso, olha, temos um problema ambiental que precisa ser resolvido e não temos dinheiro. A Vale tem que pagar uma série de medidas compensatórias ao Estado de Minas Gerais, pela recuperação do Rio Doce, pela recuperação do Rio Paraopeba, pelo que o Estado de Minas Gerais foi atingido. Então, apresentamos ontem à Secretaria de Estado de Meio Ambiente o pedido para que uma das medidas compensadoras seja a recuperação ambiental da Serra da Piedade, para que assim possamos ter o que é necessário, de fato, que é a recuperação ambiental da Serra da Piedade,
mas sem o impacto de uma nova mineração por 15 anos. Este é o caminho. Se o Estado, de fato, quiser recuperar a Serra da Piedade, é esse o caminho. Colocar como medida compensatória para aqueles que cometeram dois crimes no Estado, mas não permitir uma nova mineração na Serra da Piedade durante 15 anos. Temos caminho para resolver, basta o Estado querer e liderar esse processo. A conversa foi muito produtiva, saí da reunião animado e esperamos que isso seja construído também com o Poder Judiciário, para que de fato tenhamos a recuperação da Serra da Piedade e não a mineração por mais 15 anos. Tem dinheiro, tem caminho, basta que todos queiramos e que buscamos caminhar nessa direção. Agradeço a Vossa Excelência. Obrigado, deputado João Vitor. E para encerrar, presidente, eu quero comentar aqui a fala do presidente Jair Bolsonaro, entusiasmando aos quartéis militares que possam festejar os 55 anos da ditadura militar no Brasil. Uma vergonha. O presidente da República, que faz duras críticas ao regime da Venezuela, está caracterizando o presidente daquele país, Nicolás Maduro, como um ditador, é um grande apaixonado e admirador das ditaduras. Esteve no Paraguai e não faltou elogios ao seu Alfredo Stroessner, ditador conhecido e acusado, entre outras coisas, por pedir garotas virgens de 10 a 15 anos para que pudesse abusá-las delas sexualmente. Recentemente, esteve no Chile fazendo elogios à ditadura de Pinochet e dizendo que o derramamento de sangue naquele país foi importante para que o país se desenvolvesse. Uma vergonha. O Brasil passou por um vexame que nós vimos o povo da Venezuela ir para as ruas para poder protestar contra o presidente brasileiro. É o único presidente na história do Brasil que consegue, inclusive nas suas viagens ao exterior, falar mal do próprio povo brasileiro, como foi recentemente nos Estados Unidos. O senhor Jair Bolsonaro, então, que é contra a ditadura da Venezuela, admira a ditadura no Brasil. Admira o coronel Brilhante Ustra, os maiores ditadores, torturadores da época do regime de exceção. Os depoimentos são vários e todos vocês conhecem. Os requintes de crueldade cometidos por este coronel, que é, então, a referência do senhor Jair Bolsonaro. Admira coronel Ustra, admira Stroessner, admira Pinochet e reclama de Nicolás Maduro, a bem da conveniência do presidente Donald Trump, presidente americano. E agora chama os quartéis a comemorar, então, o fatídico dia 31 de março. Nós precisamos dar uma resposta clara a esse presidente. Não cabe isto na democracia. Nós vimos a Defensoria Pública Federal movimentando para ingressar com uma ação contra esta medida. Pronunciamento do próprio Ministério Público Federal também confrontando esta postura do presidente Jair Bolsonaro. E vimos, como se não bastasse, uma agenda prevista que o presidente tinha na Faculdade Mackenzie ser desmarcada porque uma grande manifestação o aguardava, porque o povo vai dizer em alto bom som que é contra essas declarações que flertam de novo com o passado que o Brasil quer esquecer. Até mesmo os militares moderados, militares que são nacionalistas de verdade no nosso país, recomendou cautela neste tipo de atitude do presidente Jair Bolsonaro. Até mesmo parte dos militares. Então veja que ponto nós chegamos. Um governo que tenta mentir ao povo brasileiro e parte do povo, lamentavelmente, entra no fake news que não acaba porque o presidente não desce do palanque, achando que no regime militar não havia corrupção. Havia, mas não podia ser investigada, não podia ser denunciada, que aqueles que denunciassem seriam torturados ou exilados. Havia, sim, muita violência, especialmente contra aqueles que defendiam a liberdade e a democracia. Havia tortura e os depoimentos das comissões da anistia são vários e são impactantes. Então, eu quero lamentar a fala do presidente Jair Bolsonaro de promover o resgate à memória dos ditadores e do período nebuloso que o nosso país precisa e precisa esquecer. Esse governo ele tem que compreender que a cada tuitada, que a cada fala, ele cai e despenca nas pesquisas. Nós estamos vendo que, de início de mandato, desde a reabertura da democracia no Brasil, com o presidente democraticamente eleito, é o pior desempenho de um presidente na história do país. E não era para ser diferente, porque não sai nada que seja positivo da boca do presidente da República. Ainda continua flertando com coisas que nós queremos esquecer. Não desce do palanque. Presidente Bolsonaro, vamos falar de enfrentamento, sabe o quê? A fome, a miséria, ao desemprego.
e fazer esse país voltar a sorrir, porque a situação do Brasil é dramática. Obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Cristiano Silveira. Com a palavra, deputado Dalmo Ribeiro da Silva. Palavra, deputado Dalmo Ribeiro da Silva. A sua ausência, com a palavra, deputado Celinho Citrocel. Vamos lá. Senhor presidente, deputado Antônio Carlos Arantes, deputados e deputadas presentes, assessores que estão hoje nas galerias, que nos assiste, povo da TV Assembleia, retorno aqui à tribuna dessa casa para poder, neste momento, falar um pouco das dificuldades, dos momentos difíceis que a região metropolitana do Vale do Aço, o leste de Minas, vem enfrentando nesses primeiros 100 dias de 2019. De forma muito imparcial, mas com muita preocupação, que venho aqui fazer um protesto dessa tribuna. Um protesto para fazer um apelo ao governo do Estado de Minas Gerais, para que possa olhar pela região metropolitana do Vale do Aço, pelo colar da região metropolitana do Vale do Aço, uma vez que temos que preocupar com todas as nossas Minas Gerais. Mas precisamos entender da importância que tem aquela região para Minas Gerais, dado a importância dela para o PIB mineiro. E temos ali sediado grandes empresas, empresas âncoras, gerando emprego no nosso estado, gerando receita no nosso estado. Arrecadação para a nossa Minas Gerais, mas que, de certa forma, de forma muito triste, nós temos aqui que destacar alguns pontos que nós não podemos ficar omissos e que precisamos colocar para que o governo de Minas possa dar uma resposta ao povo do Vale do Aço, a toda a população e a toda a sociedade do colar metropolitano do Vale do Aço. Eu, enquanto deputado, nessa legislatura, já tive a oportunidade de ter audiência com o governador do estado, com o vice-governador, com o secretário de infraestrutura, com o secretário de saúde, com o secretário de governo, levando todas essas nossas preocupações daquela região metropolitana. Mas até hoje não recebemos resposta às demandas, às pautas que a população do Vale do Aço, do colar metropolitano, cobra do governo de Minas. E eu destaco aqui, com muita tristeza, fatos que vêm acontecendo e que nós precisamos urgentemente de uma posição do governo de Minas. Primeiro, nós temos uma rodovia, uma LMG, que liga o Vale do Aço à Zona da Mata. Uma rodovia que se denomina como LMG 760, que liga o município de Timóteo à Zona da Mata, a 262. E essa obra é uma obra reclamada, reivindicada, há mais de 4 décadas pela população. Obra que já foi promessa de governos anteriores, obra que já está até dentro do próprio mapa do DR como uma obra pavimentada, mas que até hoje não conseguiu sair do papel 100%. E no último governo de Minas, nós tivemos um trabalho intenso com o governo e conseguimos que essas obras pudessem serem retomadas, onde, de fato, ela começou e que toda a vida só ficou no discurso e que nada aconteceu. Quando conseguimos aprovar a licença ambiental, fazer um estudo de EIA-RIMA para que a obra pudesse acontecer, e o governador dá a ordem de serviço como foi dado, e a obra iniciou. Iniciou para a felicidade da população. A licitação feita, contrato assinado, mas para nossa tristeza,
hoje a obra está paralisada. Paralisada, sem resposta de retomada. E aqui eu quero mais uma vez registrar a importância dessa obra para Minas Gerais, para o povo daquela região. É uma obra que passa pelo Parque Estadual do Rio Doce. É uma ligação, uma rodovia que corta o Parque Estadual do Rio Doce, que hoje tem hoje um enorme potencial turístico para nosso estado de Minas Gerais, onde ali nós temos a maior reserva de Mata Atlântica da América Latina, o maior parque lacustre da América Latina, que pode ser hoje um potencial de turismo para as nossas Minas Gerais, para o povo da nossa capital mineira se deslocar pelaquela região. Mas, infelizmente, as obras estão paradas. E, para nossa tristeza, nós recebemos informações que a empresa que licitou, que deu com a obra parada, está desmontando o parque de obra. Está desmobilizando o canteiro de obra, tirando a usina de asfalto, que hoje nós já temos 10 quilômetros prontos e temos 8 quilômetros já não pavimentado, mas terraplanado, e que vai se perdendo ao longo das chuvas e perde todo o serviço, todo o dinheiro público investido. E aqui eu faço um apelo ao governo de Minas para que possa dar uma resposta de forma positiva pela retomada das obras de pavimentação da LMG 760. Mesmo que seja de forma um pouco mais lenta, mas nós não vamos admitir e aceitar paralisação do serviço de pavimentação da MG 760. E ainda, somando a questão da LMG 760, deputado Virgílio, nós ainda temos o problema da LMG 320, que liga ao município de Amarliéria, ao Parque Estadual do Rio Doce, que é uma estrada chamada LMG 320, Parque Bispo Dom Elvésio, rodovia Bispo Dom Elvésio, e que começou em 2009, parte dela foi realizada e se encontra paralisada também. Outro prejuízo para aquela população. Para não ficar só nas duas rodovias, eu não posso deixar de registrar também o porquê não da ordem de serviço da LMG 425, que liga hoje Revés do Belém a Vargem Alegre, outra obra que está licitada, contrato assinado, e não temos até agora uma resposta quando será dada a ordem de serviço e quando será liberada a licença ambiental. Por isso, no caminho de defender a infraestrutura, defender o desenvolvimento daquela região, eu venho aqui fazer um apelo ao governador do estado, ao secretário de infraestrutura, doutor Marco Aurélio, ao diretor do DR, doutor Fabrício, que vamos unificar forças, encontrar saídas para a gente poder ver essas obras iniciadas. Porque é isso que verdadeiramente vai gerar emprego nesse estado, vai gerar mais receita, vai gerar mais desenvolvimento. É tudo que a população vem cobrando de todos nós depois das eleições de 2018. Quero dar uma parte ao deputado Virgílio Guimarães. Muito obrigado, deputado Celencio Trocel, por sua voz aqui. Aquela região que foi criada para socorrer Minas Gerais pede socorro nesse momento. É estranho. Seria inadmissível, anos atrás, ver aqui um representante do Vale do Aço, do rico, pungente, voltado para o futuro, Vale do Aço, dizer que aquela região pede socorro. Seus municípios ali de Pires na mão. A crise se abateu sobre o presente e sobre o futuro, porque ali está o futuro. Quando falamos sobre mineração, ali é a solução para exportar aço, o minério manufaturado, industrializado. Essa seria a grande solução. Então, estou me somando à sua voz, deputado Celinho Cidrocel, para dizer que essas obras de infraestrutura vão ser uma solução para o Vale do Aço e para Minas, porque ali é uma locomotiva para arrastar a nossa economia, para ajudar a tirar Minas da crise, para fazer a curto prazo, que a infraestrutura industrial está montada. Os corredores de exportação ferroviária estão prontos. Temos que ter essa obra, ter apoios e ter condição para retomar o desenvolvimento.
E, para completar, a seu devido tempo, temos que voltar também a pensar na hidrovia do Rio Doce, que pede socorro àquele rio e tem que ser retomado do ponto de vista ambiental, turístico e econômico, a recuperação daquele rio tão, tão importante e que poderá ser também no futuro mais uma infraestrutura a serviço do desenvolvimento do Vale do Aço e pelo Vale do Aço de Minas e do Brasil. Parabéns pelo pronunciamento, deputado Celim. Obrigado, deputado Virgílio. Tenho um nobre reconhecimento que Vossa Excelência sempre foi bem reconhecido e votado naquela região, conhece os problemas, mas soma conosco pela luta, pela retomada dessas obras. Mas quero ainda continuar falando dessa questão das obras, porque o nosso mandato, junto com outros parlamentares, estará realizando audiência pública. E espero que o governo possa estar presente nessa audiência pública para dar uma resposta à população da segunda região metropolitana, do estado de Minas Gerais, do nosso colar metropolitano. Mas ainda continuar fazendo alusão a tanta coisa ruim que está acontecendo no Vale do Aço. E, por último, quero aqui compartilhar com o povo de Minas, compartilhar com o governo da nossa tristeza, quando ontem recebemos um comunicado da direção da Fundação São Francisco Xavier, do Hospital Massucunha, o hospital referência naquela região, paralisou o atendimento aos servidores do estado com relação ao IPCENTE. Falta de pagamento. E ontem eu tive a oportunidade de mais uma vez manifestar. Manifestar para o governo dar uma resposta à fundação. Porque nós não podemos de maneira nenhuma ficar sem esse atendimento aos aposentados, às pensionistas, aos servidores do estado, professores, tantos servidores que estão ali e que estão muito necessitados do serviço do IPCENTE na área da saúde. E aqui, com a minha tristeza, recebo todo a cada uma hora, a cada 15 minutos, uma reclamação. E hoje, para a minha tristeza, de uma paciente internada no Hospital Massucunha, com um problema seríssimo de saúde, com uma intervenção cirúrgica para ser feita, e, infelizmente, não foi autorizada, e a pessoa está recebendo alta, com fortes dores, com sangramento, e voltando para casa sem assistência, e se trata de uma servidora, de uma professora do estado. Por isso, eu estou aclamando, pedindo sensibilidade ao governo, para que possa dar uma resposta com relação ao IPCENTE e do pagamento do atrasado, ou de parte do atrasado, junto à Fundação São Francisco Xavier, a todos os outros demais prestadores de serviço, porque os servidores do estado não podem ficar nessa situação lastimável de não ter atendimento hospitalar naquela região. E para somar a esse problema da área da saúde, eu não vou deixar de registrar aqui a minha também forte, morte protesto, quanto à realidade posta da nossa região com atendimento hospitalar pelo Serviço Único de Saúde. Dado a dificuldade que os hospitais estão passando, hoje registro aqui a cidade de Caratinga, uma cidade polo, com quase 95 mil habitantes. O hospital acabou de fechar, o Hospital Nossa Senhora Auxiliadora. Encerrou, fechou as portas, porque não tem condição de funcionar. Temos o Hospital de Bom Jesus do Galho, que paralisou o atendimento pelo Sistema Único de Saúde. Temos o Hospital de Dionísio, que está de formas precárias atendendo a população. O Hospital de Belo Oriente, fechado sem previsão de atendimento. E a rede hospitalar que tem hoje existente em Ipatinga, Timóteo e Coronel Fabriciano, que atende as duas regiões, micro-região de Ipatinga e de Coronel Fabriciano, a todos os municípios que compõem, estão com valores atrasados, sem receber, com dificuldade, à beira do caos daquela região parar o atendimento hospitalar ao povo que precisa do Sistema Único de Saúde. Tudo isso vem ocorrendo por falta de resposta. E, para minha tristeza, deputados, eu mandei pedir uma audiência ao secretário de Saúde de Minas Gerais para que ele me recebesse para dar uma resposta. A resposta que chegou para mim, que o secretário de Saúde do Estado de Minas Gerais não tem agenda e não sabe quando vai poder receber. Isso é um absurdo. Nós temos que tratar isso com seriedade.
E essa questão da região não vai ficar dessa forma. Por isso que nós queremos resposta. Nós temos 72 leitos para abrir em Coronel Fabriciano, convênio para ser celebrado, não celebra, maternidade para ser aberta, UTI neonatal em Coronel Timóteo. Temos que discutir também a abertura de mais 22 leitos em Timóteo. Enfim, investimentos necessários para a saúde e que a gente não tem sequer a oportunidade de falar com o secretário de saúde e ele poder dar uma resposta que estamos trabalhando para encontrar solução ou dentro de uma previsão, de um calendário de tentar regularizar. Temos aí também a oportunidade de registrar outras dificuldades, mas o tempo é curto que eu não tenho condição, mas eu estou fazendo esse apelo. Agradeço de forma muito também respeitosa ao secretário de Infraestrutura, quando vim a essa tribuna posicionar quanto à suspensão do aeroporto de Santana do Paraíso, mas hoje nós já temos as obras retomadas e, enfim, perto de uma possibilidade do aeroporto voltar a funcionar. Mas deixo aqui o meu protesto, deixo aqui meu pedido de sensibilidade ao governo de Minas, aos secretários. Vamos reunir, vamos participar da discussão para encontrar resposta à população, que o povo do Vale do Aço não aceitará esse quadro de crueldade que tantos nós estamos sofrendo. E eu, enquanto parlamentar, vou lutar até o fim para que o governo possa dar uma resposta à nossa região metropolitana. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Serinho. Sinto a céu. Com a palavra, deputado Betão. Com a palavra, deputado Betão. Com a palavra, deputado Ulisses Gomes. Com a palavra, deputado Ulisses Gomes. Na sua ausência, a deputada Beatriz Cerqueira. Deputada Beatriz Cerqueira. Na sua ausência, deputado Carlos Pimenta. Com a palavra, deputado Carlos Pimenta. Na sua ausência, deputado João Leite. Senhor presidente, deputado Antônio Carlos Arantes, senhoras deputadas, senhores deputados, telespectadores da TV Assembleia. Senhor presidente, nós tivemos hoje pela manhã, eu estava acompanhado do deputado Celinho do Sintrocel, membro da Comissão das Ferrovias Mineiras, acompanhado também do nosso vice-presidente, deputado Gustavo Mitre, tivemos um encontro com o secretário de Transportes, o doutor Diogo Prosdossimi. O doutor Diogo Prosdossimi, então, passa agora a ser a pessoa no governo do Estado de Minas Gerais que irá tratar da questão ferroviária. É claro que, além das incumbências que ele tem em relação às rodovias, o doutor Prosdossimi tratará da questão ferroviária. Nos recebeu muito bem. Deputado Celinho do Sintrocel teve a oportunidade de levar os pleitos do Vale do Aço. O sonho dele, eu gosto de falar Porto Seco, né? Mas deputado Celinho fala Terminal de Cargas do Vale do Aço. É o sonho dele, a implantação do Terminal de Cargas, e que a linha que hoje é utilizada apenas para o transporte do minério possa também levar outros produtos de outras empresas do Vale do Aço. Tivemos oportunidade de fazer uma explanação de todo o trabalho realizado pela comissão, o trabalho realizado pela Assembleia Legislativa, a decisão do deputado Agostinho Patrus Filho de ingressar com uma ação administrativa na NTT, para que a NTT cesse qualquer movimento de aprovação do relatório das audiências realizadas em Minas Gerais por conta da antecipação da renovação da concessão ferroviária e dar as explicações
solicitadas no relatório final do deputado Roberto Andrade, no relatório final da Comissão de Ferrovias da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Nós fizemos vários questionamentos. Perguntamos, deputado Cleitinho Azevedo, por que que a linha que passa por Divinópolis e passa pelo Triângulo Mineiro, Alto Paranaíba, está hoje subutilizada. Ora, se a VLI, naquela altura de 1996, foi a Vale que ficou com a concessão, por que que ela não compartilha esta linha? Por que que ela não usa essa linha para um trem de passageiros de Divinópolis a Belo Horizonte, ao Aeroporto Internacional de Confins, até Sete Lagoas? Por que que ela é utilizada para levar produtos também para o Porto de Salvador, já que essa linha passa no norte de Minas e passa nos grandes projetos de frutas no norte de Minas, tanto Jaíba quanto o Gurutuba? Diz o nosso professor Luiz Antônio Ataíde, deputado Virgílio Guimarães, que a riqueza do futuro de Minas Gerais é a comida. O minério se extinguirá, mas a comida permanecerá em Minas Gerais para sempre. Os grãos, a soja, o milho, o feijão, permanecerá o café para sempre, e as frutas permanecerão também lá no norte de Minas. Os peixes permanecerão, a piscicultura permanecerá. E, enquanto isso, nós vemos a tentativa do governo federal de antecipar uma renovação de concessão ferroviária para mais 40 anos. É momento de relicitação, relicitarmos os trechos em Minas Gerais para a utilização do escoamento de grãos do Alto Paranaíba, do Triângulo Mineiro, do Noroeste de Minas Gerais, chegando até o Unaí, onde nós temos grandes plantações de soja, de feijão, de milho, e que hoje, para ser escoada, tem que ser por rodovias, e as rodovias nas condições ou falta de condições que nós estamos acompanhando. Ontem conversei com os nossos senadores, apoio total dos senadores, falei com o senador Anastasia, falei com o senador Rodrigo Pacheco, todos eles fechados em relação à defesa de Minas Gerais, à retomada ferroviária em Minas Gerais. Nós não podemos perder essa oportunidade. Tudo bem, se não for feita a antecipação da renovação da concessão ferroviária, nós teremos daqui a 9 anos, ou muito menos do que isso, temos que discutir a relicitação, a licitação dos trechos ferroviários em Minas Gerais. Nós teremos extinto a concessão BH-Vitória, extinta a concessão BH-Rio de Janeiro, aquele carrossel da MRS, teremos extinto o trecho que vem do Triângulo Mineiro, passando pelo Oeste Mineiro, Divinópolis, passando pela região central de Belo Horizonte, indo para o norte de Minas e até Salvador. Tem que ser feita uma relicitação e temos grandes possibilidades de termos novas linhas no modal ferroviário em Minas Gerais. Diz o nosso professor Luiz Antônio Ataíde que Minas Gerais não vende nada para o Espírito Santo. Nós vamos lá para aproveitar as praias, não é mesmo, Marquinhos? Vamos lá em Guarapari, em Manhattan, não é? Mas vender mesmo, nós vendemos muito pouco. Às vezes comemos aquele picolé de mineiro, não é? Aquele queijo que eles esquentam na praia e a gente come lá no Espírito Santo. Mas nós não vendemos. Também não vendemos para o Rio de Janeiro. Vamos muito usufruir lá das belezas do Rio de Janeiro, mas não vendemos. Mas vendemos para São Paulo. Minas Gerais precisa ter uma linha ferroviária, tanto de transporte de carga quanto de transporte de passageiros para São Paulo. Em algum momento, a 381, a Fernão Dias, vai exaurir. Eu passo muito por essa estrada e fico vendo os distritos industriais. Havia uma previsão de que Minas Gerais mudaria para São Paulo. Aconteceu o contrário. São Paulo mudou para Minas Gerais. O distrito industrial de Extrema é algo impressionante. O de Camanducaia é impressionante. O de Pouso Alegre é um mundo, o distrito industrial de Pouso Alegre. O nosso Vale do Silício, Santa Rita do Sapucaí, empresas imensas, e nós não temos
ligação ferroviária com São Paulo e precisamos urgentemente construir. No relatório final dessa comissão, nós colocamos lá a determinação do estudo de viabilidade técnica e econômica de uma linha de passageiros e de carga até São Paulo. Colocamos também, e já está em mãos e guardado aqui na Assembleia Legislativa, o estudo de viabilidade técnica e econômica feita pela MRS do ferroanel da região metropolitana de Belo Horizonte. Esse ferroanel fundamental, ele vai ligar todo o estado de Minas Gerais ao aeroporto industrial, o aeroporto internacional de Confins, com um sonho muito grande do Gilmar, do pessoal de Pedro Leopoldo, de termos um porto seco em Doutor Lunde, que é uma estação ferroviária que está a 3,5 km do aeroporto internacional de Confins. Ali estão grandes empresas, a Precon, Cauê, Ical, Cimento Campeão, todas ali estão ali hoje e elas podem perfeitamente usar esse embarque na estação Doutor Lunde e levarmos para exportação esses produtos. Portanto, a Assembleia Legislativa, ela, com todo o seu conhecimento, e é que temos que agradecer muito a estrutura que a Assembleia tem, os nossos consultores, os nossos assessores, temos um relatório final da nossa comissão com informações fundamentais, informações importantes. Hoje, no encontro com o doutor Diogo Prosdossi, nós tivemos acesso a diversos projetos que o governo de Minas tem em relação à questão ferroviária. Ficamos sonhando ali, né, doutor Jean Freire, com a volta do nosso trem lá para Caravelas, Ponta de Areia, a música do nosso Milton Nascimento, não é? A gente fica sonhando com a volta. A Valec, essa empresa que está sendo extinta pelo governo federal agora, ela está fazendo uma linha que sai lá de perto, de Caetité, e vai até Ilhéus. Aí eles falam, estamos levando para o porto de Ilhéus, mas Ilhéus não tem porto ainda. E eles querem fazer uma linha. O trecho de Araçuaí até Ponta de Areia, até Caravelas, ele continua lá, a base continua lá, as estações continuam lá. Por que não retomar esse trem? Se nós temos porto em Caravelas. Aí nós vamos gastar dinheiro para fazer um porto em Ilhéus. E nós já temos porto em Caravelas e temos o rumo do trem até Ponta de Areia. Portanto, é um momento especial de Minas Gerais. Outro dia, inclusive, a deputada Laura Serrano me brindou com um comentário em algo que eu postei e eu disse para ela, não é? Me ajudem, não é? Ajudem os deputados da Comissão de Ferrovias, todos com a inteligência, o conhecimento de cada região, mas mais do que isso, ajudem Minas Gerais. Esse é o grande momento do estado de Minas Gerais, a retomada ferroviária. Muitas vezes dizem que a ferrovia é cara. Cara é a rodovia, onde nós perdemos carga, perdemos as vidas, onde descem 3 helicópteros do governo do estado para desencarcerar vítimas, onde ficam sequelados, que são beneficiários do benefício de prestação continuada, porque não trabalharão mais. Então, a ferrovia é barato, o que é caro é a rodovia. Agora, se nós conseguirmos ter a ferrovia e o modal ferroviário e o aquaviário, aí Minas Gerais vai se desenvolver. Ouço com muito prazer e aproveitando para publicamente agradecer o amável comentário da deputada Laura Serrano ao meu post. Vossa Excelência tem a palavra. Deputado João Leite, muito obrigada. Eu queria parabenizar o trabalho realizado pela Comissão de Ferrovias, que tem conseguido resultados concretos e soluções muito importantes para Minas Gerais nesse momento fiscal aí tão complicado. Acho que o nosso papel é esse mesmo, buscar sempre as soluções. E queria aproveitar para reiterar a importância da BAI Minas, né, que é justamente a linha férrea entre Araçuaí e o Porto de Caravelas, que é fundamental não só em termos de mobilidade, mas inclusive para desenvolvimento econômico da região, que é uma região que necessita dessa atenção. Então, só queria corroborar com o comentário. Obrigada. Muito bem, me lembrei
que foi Vossa Excelência mesmo que cobrou. Achei que foi o deputado Jean Freire, mas não foi o deputado Jean Freire. Né? Ele cobra desde criança, ele chora, né? Querendo o trem novamente de Araçuaí até a Ponta de Areia, lá no Porto de Caravelas. Né? Mas a deputada Laura que fez esse comentário comigo da importância de trabalharmos pela retomada. Às vezes, o Jequitinhonha, né? Ali é baixo ou médio Jequitinhonha? Médio Jequitinhonha sofre tanto que às vezes a gente, de alguma forma, a gente baixa os braços, né? E paramos de lutar. A sua palavra, deputada Laura Serrano, é importante para a gente inserir esse debate também a partir da Comissão de Ferrovias da Assembleia. Chegou o momento, né, desse encontro de contas também. Né? Eu estou sempre falando que chegou o momento do encontro de contas da Vale com Minas Gerais. Itabira, abandonada, Samarco, onde morreram tantas pessoas, o abandono das linhas de trem, esse crime que foi feito contra Minas Gerais, pela Vale, e agora tantas mortes em Brumadinho. Nós não vamos nos esquecer. Nós queremos o encontro de contas da Vale com o Estado de Minas Gerais. E chegou também o momento, e contamos com o apoio, né, do conhecimento do deputado Jean Freire e o coração da deputada Laura Serrano, para a gente colocar na nossa pauta também a volta desse trem que está no nosso coração, no imaginário do mineiro, né, esse trem, essa ponta de areia que a gente nunca esqueceu. Portanto, vamos colocar na pauta, peço aos deputados que solicitem, né, uma audiência especial para tratarmos desse tema, trazermos os antigos ferroviaristas, né? A gente nunca imagina o tamanho que eram as ferrovias em Minas Gerais. Outro dia recebi meu ex-colega aqui da Assembleia, prefeito de Recreio agora, o ex-deputado Zé Maria André de Barros, e ele é bisneto de ferroviarista, e ele lembrava que Recreio tinha 600 funcionários da rede no tempo que a ferrovia funcionava. A Vale abandonou aquela linha. Por que a Vale abandonou aquela linha? A linha que passa pela Mariana, do nosso Tiago Cota, foi abandonada por quê? Porque o Porto de Açu, possível final da linha mineira, não é da Vale. A Vale, ela recebeu a concessão e abandonou as linhas que não interessavam a ela. Ficou apenas com a linha que leva para o Porto de Vitória, que pertence a ela. Abandonou tudo aquilo. E por isso que eu repito, chegou o momento dessa Assembleia Legislativa, das deputadas e dos deputados, cobrar o encontro de contas da Vale com Minas Gerais. É nesse momento. Obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado João Leite. Com a palavra, a deputada Marívia Campos. Com a palavra, deputada Marívia Campos. Na sua ausência, com a palavra, deputado delegado Eli Grillo. Com a palavra, deputado Eli Grillo. Na sua ausência, deputado Virgílio Guimarães. Obrigado, presidente. Senhor presidente, deputado Charles, deputados e deputadas, sempre que assumo aqui a tribuna, de um modo geral, vou falar sobre algum assunto econômico, sobre reforma da Previdência, porque preconizo algumas medidas correlatas a isso, para aumentar a arrecadação, para poder diminuir a pressão sobre o corte de benefício dos trabalhadores, sobretudo dos servidores públicos, mas dessa vez, até porque sempre tem algum assunto tipo com mais urgente, mais importante, e a gente vai deixando assuntos que são mais localizados. E a gente nunca trata daquilo que a gente pode contribuir. E é sobre isso que eu vou falar hoje, sobretudo depois do nosso querido colega, o nosso delegado Eli Grillo. Vim falar aqui sobre um assunto que me foi trazido por uma família que passou momentos angustiantes, terríveis, com o desaparecimento de uma filha.
de 3 anos de idade, que escapou da mãe, de repente não se achava e viveu momentos de terror. E aí, passado um dia, depois de reencontrado a sua criança, mas aquela angústia, aquele pavor, não só daquele casal, mas da família inteira, e no convívio que tenho, pesquisamos as soluções que existem em outros países e vimos que aqui no Brasil tem alguma falha em relação à questão do desaparecimento de crianças. Evidentemente que quando alguém desaparece corretamente, as normas da nossa polícia, dos nossos órgãos de segurança, é esperar 48 horas para se iniciar uma busca. Porque a imensa maioria das pessoas que desaparecem são desaparecimentos fortuitos, às vezes voluntários, às vezes decorrentes de conflitos familiares, às vezes decorrentes de conflitos das pessoas consigo mesmo. E, naturalmente, a polícia seria quase que imobilizada se tivesse de ter uma iniciativa imediata, voltada para esse assunto, cada vez que fosse que recebesse uma denúncia, tivesse que se mobilizar para tal. Mas há a compreensão que para criança tem que ser diferente. E nessa pesquisa, verificamos que começou nos Estados Unidos, mas hoje, o grande parte do mundo, existe um instrumento específico para a questão das crianças desaparecidas, sobre risco de sequestro, risco de maus tratos, ou mesmo aqueles que têm um desaparecimento fortuito e precisam de um socorro imediato. As crianças quase nunca são daquele tipo que fazem um desaparecimento voluntário, depois de alguma coisa que colocou a pessoa triste consigo mesma, arrependida, envergonhada, talvez em conflito pessoal ou familiar. A criança não, não existe isso. A criança, ali até os seus 12 anos, que é a definição de criança no Brasil e assim no mundo, é aquela que precisa de ter uma resposta imediata. É preciso criar um instrumento específico para a criança. E quantas são aquelas sequestradas, que são tiradas da família, que são talvez usadas como instrumento em disputas pessoais, familiares e até econômicas? Quantas crianças são vítimas e não são adequadamente protegidas? Vários países do mundo, da Europa, vários, não quero aqui ficar copiando coisas de ninguém, mas apenas porque nós precisamos tomar consciência que o Brasil, questão, precisa também de modernizar e, de alguma maneira, ao nosso modo, adaptando aos nossos critérios de segurança, criar aqui também aquilo que o mundo inteiro chama de alarme ou alerta Amber. Esse nome Amber, ele veio por causa de uma criança americana cujo nome era Amber e que desapareceu e depois foi barbaramente torturado, foi assassinado, e isso fez com que vários estados ali, depois a Europa criou um alerta Amber ali na Europa também, num convênio de 16 países, entre os quais Alemanha, França, Itália, Espanha, Reino Unido. E estudando esse assunto, inclusive discutindo com vários dos nossos especialistas aqui da casa a respeito disso, estou apresentando um projeto para se criar um programa, não um órgão, não uma despesa, mas um arcabouço legal, institucional, para se criar aqui também um alerta desse tipo. Aqui seria um alarme mirim, porque não se pode ser para todo mundo, tem que ser até uma determinada idade, alarme mirim, para uma busca emergencial de risco. Crianças que precisam ter uma busca emergencial por causa da sua situação, o seu estado de risco. Claro que a imensa maioria, essa busca vai constatar crianças que desapareceram, desgarraram, se perderam numa multidão, num shopping, no supermercado. Mas é um alarme que tem que ser disparado, inicialmente até de uma maneira focada, e tem que ser desenvolvido através de uma ampla parceria com os organismos
que podem ajudar, por exemplo, as empresas de comunicação que têm nos elevadores, que têm nos supermercados, no shopping center, que têm nos telões dos grandes eventos, também a busca que pode ser iniciada. E, por ser iniciada, já se constatou que mais de 70% de alguns países resultaram em êxito na recuperação de crianças, que, no mínimo, vai trazer um conforto para suas famílias e, evidentemente, nos casos mais específicos, trazem aquilo que é se evitar casos mais graves de sequestro e de ameaça de maus tratos, de tortura, de abusos sexuais e até de assassinatos. Então, esse é o espírito que quero trazer com o projeto de lei que estou apresentando para criar aqui também em Minas Gerais um alarme Amber, o alarme Mirim, busca emergencial em risco, crianças em risco, que precisam de uma... E aí seria, teria, evidentemente, na Polícia Civil, sem criar órgão nenhum, despesa extra, mas apenas parcerias instrumentais, que fosse como um botão que você aciona e vai disparando sequenciadamente. Alguém tem que fazer a triagem inicial. Diz, sim, aqui há uma suspeita de que vou disparar. E disparei esse alarme, que é acionar todo o instrumental de comunicação focado ali. Não é para ter, substituir os órgãos específicos de busca de desaparecidos, nada disso. Seria apenas naquele primeiro momento, naquelas primeiras 48 horas, 36, 72 horas, ter um alarme total, focado, intenso, multiplicado, para que tivesse um resultado, como ocorre em vários países, e isso já tem sido testado e com êxito. Aqui nós teríamos que adaptar as nossas situações. Concedo a parte, portanto, uma vez apresentado ao nobre deputado e colega, doutor Jean, e depois a minha colega também, a nossa doutora, doutora mesmo, a Laura Serrano. Bem, deputado Virgílio, primeiro, fico muito feliz quando temas como esse, como o que o deputado João Leite trouxe, e como que Vossa Excelência traz aí agora, para ser tratado aqui nesse parlamento. Fico muito feliz. É isso que as pessoas, ao ligar a TV da Assembleia, esperam de nós. Que a gente traga temas de relevância para a nossa sociedade, para os mineiros e mineiras. O nosso mandato vem discutindo muito a questão da criança, do abuso sexual infantil, principalmente na BR-116, no Vale de Jequitinhonha, no Vale Mucuri, o trabalho infantil. Né? Nós temos feito belíssimas audiências. Fizemos isso ao longo do primeiro mandato. E temos trazido essa questão de ter uma temática mais forte no que diz respeito às nossas crianças, deputado Virgílio. Eu costumo dizer que criança não veio ao mundo para morrer. Criança veio ao mundo para virar adolescente, virar jovem, adulto, casar ou não casar, sua opção, ter filho ou não ter filho, e ter uma vida digna. E nessa temática nós queremos debater muito, muito a temática da criança nesse nosso mandato. Eu já tinha visto Vossa Excelência falar sobre esse tema, antes de tomarmos posse, se eu não me engano, nós conversamos um pouco sobre isso, caminhando ali na rua. E fiquei muito feliz e comentei com meus assessores essa sua ideia, e hoje você explanou aí. Fico muito feliz. Coloco o nosso mandato à inteira disposição de construirmos juntos políticas públicas nessa defesa. E só para também não deixar de lembrar, uma pergunta nós devemos fazer, dentre tantas crianças que desaparecem no dia a dia, que são exploradas no dia a dia, onde estão as crianças que foram retiradas dos seus pais, das suas mães, na ditadura militar? É isso que nós temos que lembrar essa semana. Lembrar, sim. Comemorar, jamais. Muito obrigado, deputado doutor Jean. Concedo a parte nova deputada Laura Serrano.
Obrigada, deputado Virgílio. Eu gostaria também de parabenizar pela iniciativa. Acho que tudo que a gente puder fazer voltado para as crianças sempre vão ser medidas louváveis. Afinal, as nossas crianças, sem demagogia, mas é o que de fato elas representam, é o nosso futuro, é o nosso longo prazo. Então, se a gente quer políticas sérias que vão ser implementadas e gerar resultado, a gente tem que pensar nas crianças. E uma das minhas prioridades do mandato é priorizar o direito das crianças. Então, também, de forma análoga ao que foi colocado aqui pelo deputado Jean Freire, coloco o meu mandato à disposição no que a gente puder fazer no sentido de gerar soluções, gerar melhoria, priorizar o direito das crianças e, inclusive, no que tange à igualdade de oportunidades, que eu acho que nesse ponto é fundamental. Então, a educação básica de qualidade, a questão da saúde está muito voltada, no caso infantil, para o saneamento, que é o investimento mais eficiente que a gente tem em saúde, né? A OMS coloca que cada R$1 que a gente investe em saneamento economiza-se R$5 em saúde, está muito relacionada com a questão da mortalidade infantil. Então, eu queria só colocar aqui também que eu estou à disposição, no que for possível, nas políticas que sejam voltadas para a priorização dos direitos das crianças. Muito obrigado. Então, é assim, deputada Laura, deputado Jean, eu caminho aqui para finalizar, acentuando que é um projeto de lei que já formulei, depois de conversar com alguns colegas aqui, buscando uma adaptação à nossa realidade. É um projeto na área de segurança pública, mas é inserido dentro da questão da criança, né? A segurança pública para a criança e para a família da criança. Portanto, é algo que precisa ser adaptado, adaptar uma legislação, adaptar uma abordagem, adaptar um instrumental que é que a segurança tem para repressão, sequestros, aos desaparecimentos, adaptado para o primeiro momento daquilo que se refere à criança com sua especificidade. Volto a dizer, não estou aqui criando um órgão, não estou aqui substituindo aquilo que já existe. Criando um instrumental novo para uma situação que ocorre. E, como bem lembrou o doutor Jean, antes mesmo da posse, e demorei a apresentar, doutor Jean, porque fiz várias discussões com especialistas, com pessoas, inclusive da casa, a respeito do assunto, porque foi um pedido que me foi feito por uma família que passou por esse drama. Foi um pedido. Falou, olha, chegue lá, apresente um projeto criando esse alarme aqui em Minas. Porque ele tem que ser adaptado às circunstâncias, às características locais. Tanto que nos Estados Unidos existe um alerta nacional e 43 estados criaram um próprio, porque tem que adaptar de acordo com as parcerias, com os meios de comunicação existentes, questão de rodovia, aonde dispara, qual é o limite de abrangência, tudo isso nas condições locais. Na Europa fizeram uma outra opção, por juntar 16 países, criar um alerta quase europeu, mas cada um com as suas especificidades também. É o que proponho aqui, portanto, é um projeto que é apenas o início de um debate, mas visando oferecer uma solução adaptativa, legislativa, com o instrumental já existente, sem criar cargo, sem ficar inventando muita despesa, mas adaptando o que já existe para um assunto tão sério, tão grave, tão dolorido para tantas famílias, e espero que oferecemos a nossa contribuição para a segurança pública e, sobretudo, para a felicidade das famílias e segurança de nossas crianças. Muito obrigado. Esgotado o prazo destinado à primeira parte, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Atos da presidência e comunicações. Decisão da mesa. A mesa da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, no uso das suas atribuições que lhes conferem os artigos 74, 79 e 115 do Regimento Interno e considerando
a importância do turismo para o setor econômico e sua contribuição para a criação de novos negócios e para o aumento da produção de bens e serviços. O papel relevante da atividade turística no desenvolvimento das localidades, na melhoria da infraestrutura e na geração de emprego e renda. O potencial turístico do Estado, que abriga conjunto expressivo de bens históricos e culturais brasileiros, bem como sua vocação para o turismo ecológico. A gastronomia como uma das principais formas de expressão da identidade e da cultura mineira e sua importância para a promoção do turismo. A grande diversidade de festivais de gastronomia que possibilitam a interação entre consumidores e produtores, colocando o Estado em posição de destaque no cenário gastronômico nacional, e a necessidade de valorizar e proteger os produtos e modos de fazer tradicionais de Minas Gerais, decide. Artigo 1º. Fica criada a Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia, com fulcro no artigo 115-A, inciso 3, do Regimento Interno, com a finalidade de fomentar debates relativos ao desenvolvimento e à expansão das atividades e dos serviços turísticos, discutir mecanismos para potencializar o crescimento do setor turístico, com uso sustentável de ativos ambientais e culturais do Estado e promover ações de valorização de produtos da gastronomia mineira e de fortalecimento de roteiros gastronômicos. Artigo 2º. A referida comissão deverá realizar, em conjunto com as comissões permanentes, com as quais tiver interseção, temáticas, audiências públicas, debates públicos, visitas técnicas e reuniões com convidados, observando os artigos 128, e seguintes do Regimento Interno. Artigo 3º, a vigência desta comissão será de 1 ano, prorrogável por uma vez, nos termos do inciso 1º do artigo 3º do Regimento 115-A do Regimento Interno. Artigo 4º, a Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia apresentará à Assembleia Legislativa o relatório de atividades nos termos do parágrafo 5º do artigo 115-A do Regimento Interno. Artigo 5º, essa decisão entra em vigor na data de sua publicação. Sala de reuniões da mesa da Assembleia Legislativa. Comunicação do deputado Inácio Franco, renunciando à vaga de membro da CPI das barragens de Brumadinho. Comunicação do deputado Sávio Souza Cruz, líder do bloco Minas Tem História, indicando o deputado Glaicon Franco para o membro efetivo da CPI da barragem de Brumadinho, em substituição ao deputado Inácio Franco. Ciente designo. Comunicação da presidência. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos de números 478 e 479 de 2019 da Comissão de Meio Ambiente, 480 a 482 de 2019 da Comissão de Segurança Pública e 486 de 2019 da Comissão de Agropecuária. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno. A Comissão de Transportes comunica a apreciação conclusiva de matéria na reunião ordinária de 26 de março de 2019, ciente, publique-se. Requerimentos sujeitos a despachos do presidente. Requerimento ordinário número 329/2019, do presidente do Tribunal de Justiça, contido no ofício 4 de 2019, solicitando o desarquivamento do projeto de lei número 4.960/2018. A presidência defere o requerimento de conformidade com o inciso 32 do artigo 232 do Regimento Interno. Esgotada a matéria destinada à primeira fase, a presidência passa à segunda fase da ordem do dia, com a discussão e votação da matéria constante na pauta. Solicito ao deputado Tadeu Martins, primeiro secretário, que faça a chamada e recomposição do quórum. Agostinho Patrus, Antônio Carlos Arantes, Cristiano Silveira, Alencar da Silveira Júnior, presente. Tadeu Martins Leite, senhor, Carlos senhor, Henrique, vou mandar depois o número da minha conta. Você mandar o senhor, Arlen Santiago, fazer... Ana Paula Estagiário. Siqueira, está ausente? André Quintão,
Andréa de Jesus, Bartô, Beatriz Cerqueira, Betão, Betinho Pinto Coelho, Bosco, Braulio Brás, Bruno Engler, Carlos Pimenta, Cássio Soares, presente, Celindo Cintrocel, está aqui? Não. Celise Laviola, Charles Santos, Cleiton Azevedo, Coronel Henrique, Coronel Sandro, Dalmo Ribeiro, Delegada Sheila, Delegada Eligrilo, Dorgal Andrada, Douglas Melo, Jean Freire, Dr. Paulo, Dr. Wilson Batista, Duarte Bexi, Elismar Prado, Fábio Avelar, Fernando Pacheco, Gil Pereira, Glaicon Franco, Guilherme da Cunha, Gustavo Mitre, Gustavo Santana, Gustavo Valadares, Eli Tarquínio, Inácio Franco, Ione Pinheiro, João Leite, João Magalhães, João Vitor Xavier, Laura Serrano, Leandro Genaro, Leninha, Léo Portela, Leonídio Bolsas, Luiz Humberto Carneiro, Marília Campos, Mário Henrique Caixa, Marquinhos Lemos, Mauro Tramonte, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Oswaldo Lopes, Professor Cleiton, Professor Irineu, Professor Wendel Batista, Mesquita, perdão, Raul Belém, está ali, Rafael Martins, Roberto Andrade, o aniversariante, Rosângela Reis, Sargento Rodrigues, Sávio Souza Cruz, Tiago Cota, Tito Torres, Ulisses Gomes, Virgílio Guimarães, Zé Guilherme, ausente, Zé Reis, ausente. Segunda chamada. Arlen Santiago. Você acompanha o deputado Tadeu Martins Leite fazendo a segunda chamada para a recomposição de quórum nessa reunião ordinária de plenário da tarde desta quarta-feira. Há 10 vetos na pauta, desses 10, um já está pronto para a votação aqui em plenário. Então, portanto, está sendo feita essa recomposição, né, que a contagem e a chamada dos nomes dos deputados para ver se há quórum suficiente, então, já para a votação de um desses vetos, que é o veto de número 9. Vamos acompanhar. Dr. Wilson Batista, Duarte Bexi, Elismar Prado, Gustavo Mitre, Gustavo Santana, Ione Pinheiro, João Vitor Xavier, Leandro Genaro, Leninha, André de Jesus está aqui também.
Léo Portela, Leonídio Bolsas, Marília Campos, Mário Henrique Caixa, Neilando Pimenta, professor Wendel Mesquita, Roberto Andrade, Rosângela Reis, Sargento Rodrigues, Zé Guilherme e Zé Reis. Quarenta e seis senhores e senhoras deputadas presentes. Presente? 47 com a deputada Rosângela. Votação em turno único do veto número 19/2019. Veto total à proposição de lei número 24.152, que estabelece diretrizes para a implementação de ações de prevenção e controle do diabetes em crianças e adolescentes matriculados nas escolas das redes pública e privada de ensino do Estado. A comissão especial opina pela rejeição do veto. Discutir, presidente. Para encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar ou discutir, senhor presidente? Para encaminhar, deputado Alencar da Silveira Júnior. Senhor presidente, senhores deputados, eu acho que na vida da gente, a gente tem coisas que a gente tem que medir. Eu acho que nós estamos vendo o primeiro veto do nosso governador Zema numa matéria dessa natureza. Eu acho que a diabetes hoje no Brasil ela é muito séria e está em todas as famílias. Nós temos aqui, vamos contar, os nossos deputados aqui. Na minha casa, minha mãe teve diabetes, meu avô, pai do Cleitinho e todos aqui. Se a gente não começar a cuidar dessa doença, desde o início, senhor presidente, desde a juventude, senhor presidente, desde a infância, nós vamos crescer com os obesos. Está vendo o deputado Alencar da Silveira que está tentando perder uns quilinhos e não estou conseguindo. E ainda com a minha família toda diabética. Então, desde pequeno, teríamos que ter um projeto desta natureza, senhor presidente. Ele leva a educação para as nossas crianças, principalmente da rede pública. Nós estamos fazendo uma saúde preventiva. Aí o governador fala, não, aqui o Estado tem que ser tocado igual é tocado uma empresa. Na empresa eu não ia deixar isso. Não, mas no Estado nós temos que fazer. Porque nós vamos cuidar dos nossos filhos. Aí faço um apelo a essa casa para a derrubada desse veto. Nós não podemos manter um veto dessa natureza. Nós temos que manter, senhor presidente. E é só lembrar de uma coisa. É despesa para o Estado? Não. É qualificar as professoras. Vamos fazer os cursos de qualificação. A Bia pode falar aqui com a experiência que tem, porque se mostrar, olha, que os nossos alunos da rede estadual, eles têm essa educação dessa e dessa maneira, com certeza nós vamos conseguir educar a nossa gente, os nossos filhos, filhos da população carente que estuda em escola pública. Não adianta o líder do governo tentar defender, porque é indefensável um veto dessa natureza. É um veto que está olhando, é uma lei que está olhando as nossas crianças, os nossos filhos, os filhos da nossa gente de Minas Gerais. Faço um apelo a todos os companheiros, vamos manter esse veto e vamos exigir que o governo do Estado faça uma implantação com uma certa urgência, senhor presidente. Não adianta pensar só em recurso aquilo, nós temos que pensar também no futuro da nossa gente. Muito obrigado, senhor presidente. Para encaminhar com a palavra, a deputada Laura Serrano. Obrigada, presidente. Apesar do mérito louvável aí da matéria do projeto de lei, que são ações de prevenção e controle do diabetes em crianças e adolescentes, e como eu disse, uma das prioridades do meu mandato são as crianças, apesar do mérito louvável, o instrumento correto para se fazer isso não é via projeto de lei. Esse projeto foi vetado pelo governador do Estado por ter um erro de iniciativa. Na verdade, ele tem um vício de iniciativa por ser uma iniciativa privativa do Executivo e, portanto, é um projeto inconstitucional.
dessa forma, seria uma irresponsabilidade, eu, como deputada, votar a favor de um projeto inconstitucional, dado que eu aqui fiz um juramento falando que eu prometo defender e cumprir as constituições e as leis da República e do Estado, que é o juramento que todos nós fazemos na nossa posse. Então, eu encaminho para o voto contrário, não pelo mérito da matéria, que é louvável, mas por não ser o instrumento correto de realizar essa política pública. Existem outros instrumentos no Parlamento que a gente pode tratar dessa mesma questão. Muito obrigada. Com a senhor palavra, presidente, para encaminhar. Com a palavra para encaminhar, deputado Luiz Humberto. Senhor presidente, eu, como líder de governo, o governo não fecha a questão, não. Deixa os parlamentares livres para a escolha do voto em cima do veto que está em questão. E eu queria aqui, Alencarzinho, também te parabenizar, tá, pela sua defesa. Eu acho que essa posição do governo de deixar livre, sem dúvida nenhuma, deixa a decisão para casa. Obrigado. Caminhar, presidente. Com a palavra, deputado Gil Pereira. Presidente Agostinho Patrus, né, eu queria agradecer as falas e, como o deputado Alencar colocou muito bem, né, tudo que a gente puder implementar na juventude, principalmente para as crianças, é muito importante, por dois motivos. Hoje, né, nas escolas, tem acesso a tudo. Então, a refrigerantes, há muitos McDonald's, né? Então, realmente, frituras, tudo que causa diabetes. Quando se cuida dela menor, o deputado Eli Grillo, ali, por exemplo, é diabético, falou que tem 30 anos que é diabético, mas se tivesse na infância, tivesse tido esse encaminhamento, seria mais fácil. Então, eu peço aos colegas que votem a favor dessa iniciativa, que não é minha, mas é do Parlamento. Obrigado. Com a palavra, deputado Douglas Mello. Senhor presidente, primeiro votando eu quero... não, né? Não é votando sim, não, votando não, para derrubar o veto. Senhor presidente, primeiro eu quero parabenizar o deputado Gil, né, pela sensibilidade e saber que esse projeto, ele é importante para conscientizar principalmente as nossas crianças quanto à alimentação dentro das escolas. Eu vou discordar aqui do veto do governo, até porque o que o deputado aqui está fazendo, ele está sugerindo algo ao governo de Minas Gerais que vai gerar uma economia futura, já que se os nossos jovens adquirirem qualquer tipo de doença pela má alimentação, depois eles terão que utilizar do sistema público de saúde se eles não tiverem um plano particular. Então, parabéns, deputado. Quero aqui tranquilizar também a deputada Laura, porque aqui existe uma comissão de Constituição e Justiça e que eu posso dizer que se tiver outra melhor, eu ainda não conheço no nosso país. A equipe técnica da Assembleia é muito empenhada e aqui não se passa nenhum projeto sem que essa CCJ nos dê a tranquilidade da constitucionalidade desse projeto. Então, o projeto é constitucional. Aqui da Assembleia não sai nada inconstitucional e nenhum deputado aqui vota nada sem ter o conhecimento da matéria. Então, quero sugerir ao governo que, quando chegar a projetos como esse, estude mais a fundo para não passar por uma situação como essa. Porque a intenção, inclusive o nosso presidente da Assembleia, ele sempre vem pregando isso, nós temos que ter um trabalho, claro, cada um com a sua independência, mas um trabalho em prol daquilo que é bom para o povo mineiro. E quando se veta um projeto, eu imagino que o governo não estudou a fundo qual era a importância desse projeto e a sua constitucionalidade, daqui a pouco vai parecer que não existe uma convergência em busca do que é bom para Minas Gerais. Quero, então, deixar essa sugestão, parabenizar o nosso deputado por apresentar essa proposta e parabenizar também o deputado Luiz Humberto, que aqui é o líder na casa, mas entende que o parlamento é muito responsável nas suas ações. Lembrando, gente, diferente do que muita gente fala, deputado João Leite, que deputado está aqui para gerar custos para o governo de Minas, é pelo contrário. Se muitos dos nossos projetos se transformassem na realidade em algo satisfatório para o povo de Minas, talvez o Estado estaria numa situação melhor. Posso falar aqui por mim e por nosso bloco Minas Tem História. O que nós queremos é sugerir aquilo
que vai fazer o Estado de Minas economizar, mas que vai ajudar o nosso povo mineiro a sair dessa situação complicada. Então, eu digo aqui, estou encaminhando pela derrubada do veto do governador. Com a palavra, deputado André Quintão. Bem, presidente, na condição de líder do bloco Democracia e Luta, nós queríamos aqui encaminhar a votação pela derrubada do veto. E em defesa da saúde preventiva, em defesa das crianças, dos adolescentes, muitas vezes a Assembleia é criticada por omissão. E é exatamente nestas horas, quando temos instrumentos de provar que aqui se fazem boas propostas, bons projetos, muitas vezes o Executivo veta e a Assembleia, às vezes, por ser do Executivo, não coloca a sua posição novamente quando analisa o veto. Então, hoje, é uma posição muito clara, que não se trata de governo, de oposição, trata-se de uma questão de saúde pública, de saúde preventiva, de defesa do direito fundamental e sagrado à vida. Não compreendi o veto do governador, mas a Assembleia é livre, é autônoma, é independente para demonstrar sua opinião. Nós queremos estabelecer diretrizes para implementar ações de prevenção e controle de diabetes em crianças e adolescentes. Parabenizo o deputado Gil Pereira, parabenizo o relator, deputado João Leite, que, inclusive, recomenda também a derrubada do veto. Essa é uma questão acima de partidos ou de governo ou de oposição. É em defesa da saúde. E a Assembleia produz boas propostas, bons projetos. Eu acho muito importante a derrubada desse veto. Com a palavra, deputado doutor Jean Freire. Senhor presidente, eu tive a possibilidade de avaliar esse projeto em duas comissões. Na comissão de saúde, ele tramitou por lá, e na comissão especial do veto, a qual eu tive o prazer de ser presidente e ter como relator o companheiro, o colega João Leite. Como diz muito bem o André, não se trata de questão partidária, ideológica partidária. Né? Fico feliz de o Luiz Humberto, o companheiro Luiz Humberto, colocar aí que o governo, a orientação é deixar o voto livre. Mas, mesmo assim, com a orientação de deixar o voto livre, eu me sinto na obrigação de, como parlamentar e como médico, vir aqui solicitar aos meus companheiros que nós possamos derrubar esse veto. Senhor presidente, às vezes as pessoas perguntam, e eu já me perguntaram algumas vezes, por que que eu, atuando como médico, por que resolvi ser parlamentar? Médico cuida das pessoas, por que resolvi ser parlamentar? Essa é uma prova, é uma matéria que mostra que o parlamentar, quando quer, também cuida das pessoas. Né? Quando a gente luta pelo acesso à água, por projetos como esse, parabéns ao deputado Gil, a gente também está cuidando das pessoas. A diabetes é uma doença sistêmica que acomete praticamente todos os órgãos do corpo humano, que tem relação com várias outras doenças, né, com infarto agudo miocárdio, com acidente vascular cerebral. Então, eu acho que é uma matéria, sim, que deve ser tratada por essa casa. Parabenizo mais uma vez o deputado Gil e, em defesa das nossas crianças, que elas também possam ser instrumento de, aprendendo a fazer prevenção nas escolas, que possam levar isso para casa, para fazer prevenção junto à família, aos avós. Eu encaminho, solicito aos nobres pares que a gente derrube o veto. Pelo voto, senhor presidente. Com a palavra, deputado professor Cleiton. Eu participei dessa comissão que analisou esse projeto de lei, deputado Gil Pereira. Queria parabenizá-lo pela iniciativa, como professor, como quem esteve no dia a dia de uma escola, uma sala de aula. Eu sei muito bem o que enfrentam as nossas crianças, os nossos jovens adolescentes que têm essa doença silenciosa e terrível. Conscientizar desde a tenra infância, daquilo que se pode ou não comer, questões de alimentação, acho que é um dever do Estado. O seu projeto é muito feliz
Corroboro as palavras do deputado Douglas, faz parte do meu bloco. É, nós precisamos treinar os professores no Estado. Me causou muita estranheza as justificativas do governador para vetar esse projeto. Quando ele fala que isso geraria um gasto, um custo, porque ele teria que deslocar pessoas do ambiente da Secretaria de Saúde para ir para as escolas para fazer esse tipo de treinamento. Quando a gente sabe que é muito simples você, doutor Jean, pegar um professor e fazer um treinamento básico, elementar ali, para que ele possa conscientizar as nossas crianças. E queria chamar a atenção. Se nós votarmos aí pelo veto desse projeto, nós estaremos na contramão, inclusive, de outras casas. Na semana passada, a Assembleia Legislativa de São Paulo aprovou um projeto que obriga as escolas estaduais de São Paulo e alguns municípios, inclusive, a se fazer o teste de glicemia capilar. Semanalmente, um profissional da área de saúde estará nas escolas para fazer um teste de glicemia capilar, deputado Virgílio, para dar tranquilidade aos pais que possuem crianças diabéticas que estão no ambiente escolar. Então, portanto, eu vou votar pelo veto, o veto do governador, parabenizando mais uma vez a iniciativa do senhor, deputado Gil Pereira, por esse projeto, que é um projeto muito feliz. Muito obrigado, senhor presidente. Pela ordem, presidente. Com a palavra, deputado, para encaminhar, deputado Eli Tarquino. Eu também queria aqui parabenizar o Gil Pereira, louvar o seu projeto. É um projeto que é talvez muito importante entre todas as doenças que acomete o ser humano. A diabetes é uma doença chamada consumptiva. Ela consome as pessoas lentamente, como outras doenças, tipo câncer, tuberculose, né? Então, é uma doença benigna em termos da histopatologia, se fizer uma biópsia, etc. Mas maligna do ponto de vista de evolução. Então, a gente, já na terra infância, né, fazer o diagnóstico precoce, certamente a doença não vai consumir a pessoa aos poucos. E outra coisa, exatamente na regulamentação desse projeto, tem que ser uma coisa bem focada para fazer um levantamento nas escolas periodicamente, né? Principalmente nos cursos iniciais, na infância, para que essa doença, mais tarde, dentro de pouco tempo, ela comece a causar um sofrimento crônico nas pessoas. Ela atinge o olho, né? E geralmente a visão vai diminuindo. Os membros inferiores, a maioria das amputações em pessoas que têm diabetes acontece, né? E ela tem um caráter também familiar. Então, é uma forma preventiva, mais importante. Eu sei que a secretaria já tem, certamente, alguns protocolos, mas essa doença hoje ela atinge 15% da população adulta a partir de 30 anos. Mas, às vezes, ela começa muito cedo. Tem o tipo 1, que a gente chama, e o tipo 2. Então, essa prevenção, essa tomada de posição que o Gil Pereira está propondo à população e ao governo de Minas Gerais, ela é muito louvável, ela merece o nosso apoio, e ele não está contrapondo o governo, ele está apenas reforçando, focando a forma de combater essa doença lá no início. Porque tudo que a gente corta pela raiz, a gente consegue o mal quando é cortado pelas raízes, a gente consegue uma sobrevida muito melhor e também, certamente, a doença não vai ser instalada dentro da prevenção. Isso significa economia, como foi dito por Douglas Mello aqui. E nós estamos na fase de buscar economia, né? Economia no gasto, em tudo. Então, é muito louvável, mais uma vez, viu? Nossos parabéns, vamos votar pela vida, pelo veto. Com a palavra, deputado Cleitinho Azevedo. Senhor presidente, boa tarde. Feliz em vê-lo sentado nessa cadeira aí. Saudade de você, viu, presidente? Como tem nosso presidente aqui, nós temos nosso pai nessa casa, que é o Alencar da Silveira Júnior. Então, quero reforçar todas as palavras que o Alencar disse. E eu, como base desse governo, serei base para defender o que é certo e vou cobrar o que foi errado. E peço humildemente essa base, que eu faço parte dela também, como o Arantes faz, que a gente derrube esse veto.
né? Porque eu aprendi como base. Base não é ser puxa-saco, não é ser capacho, não é ser bobo. Base é ser inteligente. E mais ainda, a melhor base que a gente tem é o povo. E esse projeto beneficia o povo. Você está de parabéns, Gil. Então conte com o meu apoio. E quero aqui também deixar uma reflexão nessa casa, que a maior função nossa aqui, gente, é isso aqui, é legislar e fiscalizar. Então vamos colocar mais projetos. Tem 2 meses que a gente está aqui e o único projeto que a gente aprovou foi de Brumadinho por causa da desgraça que aconteceu. Então tem muito projeto bom que está aí tramitando nas comissões que eu acho que a gente tem que derrubar aqui, ó. Aqui é a democracia para votar sim ou não. Quem acha que tem que votar não, vota não. Quem acha que tem que votar sim, vota sim. Então tem muito projeto bacana tramitando aqui, que a função que a gente é paga é para isso, para legislar e fiscalizar. Que essa casa esteja sempre cheia aqui e coloque mais projetos para votar. Muito obrigado, senhor presidente. Em votação, só veto. Esclarecimento, senhor presidente. Pela voto ordem, não. Pela ordem, com a palavra, o deputado Alencar da Silveira. Primeiro veto que nós vamos votar aqui. Então vamos votar, é não para a derrubada do veto. E sim. Quem for votar contra as criancinhas. Obrigado. Em votação, o veto comparecer pela rejeição. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Você acompanha a votação em turno único do veto número 9 de 2019, a proposição que estabelece diretrizes para a implementação de ações de prevenção e controle do diabetes em crianças e adolescentes matriculados nas escolas das redes pública e privada de ensino no Estado. É um projeto, então, né, foi um projeto do deputado Gil Pereira que virou lei e que foi vetado totalmente pelo governador. Vamos acompanhar a votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Entre as razões para o veto do governador estaria a alegação de superposição de ações, uma vez que já existiriam no SUS políticas públicas com o mesmo objetivo. Também argumenta que seria vício de iniciativa, já que há uma imposição de obrigações e que tanto isso quanto a criação de políticas públicas deveriam ser por meio de lei de iniciativa do Executivo. A comissão especial que analisou o veto recomendou a rejeição, argumentando que a proposição só estabelece diretrizes sem imposição e considerou que não haveria vício de iniciativa por não haver ingerência em matéria administrativa. Votaram não 49 senhores deputados. Nenhum voto em branco. Está rejeitado o veto. Com a palavra, deputado Gil Pereira, para declaração de voto. Eu quero agradecer ao nosso presidente Agostinho Patrus por vir presidir nessa reunião importante. É derrubada do veto. Quero agradecer ao deputado João Leite, que foi o relator. Né, o presidente doutor Jean, e a todos que votaram, né, sim ou não, mas acho que é importante para a saúde das crianças, é importante para a saúde da juventude de Minas Gerais, e em especial do povo de Minas Gerais. Então, mais uma vez, muito obrigado, presidente Agostinho Patrus, né, pela sua determinação de sempre estar votando projetos que venham encontro ao povo de Minas Gerais. Muito obrigado, presidente Agostinho Patrus, mais uma vez. Não havendo mais deputados inscritos à declaração de voto, a presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 28, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. E para especial, também amanhã, às 20 horas, destinada a homenagear a Federação das Associações Comerciais e Empresariais do Estado de Minas Gerais, Federaminas, pelos seus 65 anos de fundação. Levanta-se a reunião.